Olá, pessoal. Meninos, não tava conseguindo entrar? A minha internet tava, sei lá o que aconteceu lá. Acho que o meu Wi-Fi tava desligado no celular. Aí tô eu aqui me matando para tentar entrar e não conseguia. A Juliana veio aqui e arrumou. Uf. Pera aí, gente. Deixa eu ver aqui. Aí eu compartilhar. Boa noite, meninas. Nossa, já tem 40 pessoas. Meu Deus do céu. Ai, gente, que loucura, viu? Boa noite, meninas. Saudade de vocês. Desculpa, mas eu não tava conseguindo entrar. E eu não conseguia, eu vi vocês falando no WhatsApp e eu tentava mandar mensagem e não conseguia. Aff, que horror. Aí a Juliana veio aqui e disse que o meu Wi-Fi tava desligado. Aí eu tava vendo vocês pelo 3G, sabe? Mas eu não conseguia responder vocês. Então, boa noite, Cristina Mantovani, Regina Pimentel, Clara Regina. Neide Coplin, Araci Cornel, estava te procurando. Estava me procurando, Araci. Achou, minha filha. Luísa Gomes, boa noite, Lu. Gente, está passando muito rápido. Sandra Silva, Zilma Camargo, Isolde, Luísa Daniel, Cissa Maria, Neide Viana. Boa noite, Neide. Roseli Burai, minha parceira querida. Araci de novo. Ai, gente, está passando muito rápido. Boa noite, meninas. Sejam todas bem-vindas. Que ficou lá para cima que eu não consegui ver. Gente, quando entrou aí, já acho que já tinha passado um monte de mensagem, eu não vi, tá? Boa noite para todas. Beijos e mais beijos, tá? Deixa eu ver se eu consigo acompanhar por aqui, mas acho que eu não vou conseguir. Que eu sou lerda para as coisas que sou mesmo, meninas. Misericórdia. Deixa eu só tentar compartilhar aqui enquanto o povo chega. Gente, já vai compartilhando, chamando as amigas, chamando o povo. Tudo bem com vocês, meninas? Como vocês estão? Tá com saudade de vocês. Tava com saudade de vocês, viu? Deixa eu colocar aqui pra me ver por aqui. Eu vou ficar com os dois celulares. Se a imagem começar a ficar ruim aí, vocês me avisem que aí eu tiro daqui, tá? Deixo só um celular. Marta Regina Celestino, Ana Lúcia Guiar. Gostou do brinco, Neide? Esse brinco foi a Neide Viana que me deu, gente. Olha, é uma semente. Lindo, né? Eu amei, tá? Obrigada, amiga. Márcia Bupi, Cíntia Santos, Mimos da Silva, beijo, Mimos. Madalena Barbosa, Patrícia de Souza, Wanda Fritoli, Ateliê Cirlei Sena, boa noite. Lourdes Tanzani, Patrícia, já falei. Cecília Gaspar, nossa amiga, como você está linda. Obrigada, amiga, obrigada. Tô nada, tô nada. Ah, vou ficar. Vou ficar. Aguarde. Glória Maria. Obrigada, meninas, pelo carinho. Deise Buene, Rosilda Castro, Marilene Pereira. Luciane Laqueda, boa noite, Lu. Ai, gente, peraí. Marta, e o nome que eu não sei falar, Martinha, boa noite. Chiquetosa, tô chiquetosa, você acha? Oh, meu Deus, tô nada, amiga, tô nada. Maria Estela, Elisete, Joelma Andrade, Shirley Aguirre, Adriana Ferrari, boa noite, Dri. Então vamos lá, meninas. Quem passou aí, eu não vi, gente. Boa noite, tá?
Sejam bem-vindas. Eu tô com muita saudade de vocês, sabe? Eu fico sem conseguir fazer as lives, mas eu fico morrendo de saudade de vocês. É. Aí eu falei assim, hoje eu vou nem que for meia-noite. Mas eu vim, ó. Tô aqui. Quero logo avisando que eu estou toda pintada, tá? Olhe, minha pulseira. Minha mão também deve ter alguma tinta em algum canto, porque eu tava adiantando a peça, tá, gente? Eu fui tomar banho, tomei banho pra vir limpinha, cheirosinha pra vocês. Mas o que acontece? Se eu fosse tirar todas as tintas, era capaz de 1 hora da manhã eu não tá chegando aqui. Aí eu peguei, larguei tudo assim, só dei uma sabugada assim, sabe? Tirei o grosso, pintei os cabelos e vim. Senão não ia dar. Sônia Regina, boa noite. Elisete Oliveira. Lélia, boa noite. Rose Franco, minha parceira de flores, querida. Meninas, vocês viram as flores da Rose que eu postei? O vídeo Flores Envelhecida, a bicha tá arrasando nas flores. Encomendem porque vocês vão amar. Rosana, Cris Azevedo, Selene Guerreiro, Cris, já falei, Leonor Mendes, Isilda Rocha, Estela Batista, Rose Pereira. Obrigada, Isilda. Linda é vocês, meninas. Vocês que são as lindas. Luísa Nunes. Luísa, Selene Guerreiro de Portugal. Beijo para Portugal. Olha, gente, o pessoal de Portugal tá sempre prestigiando a gente, né? Gratidão, viu? Ó. Silvana de Oliveira. Quem mais? Nossa, tá passando muito rápido. Obrigada, Cris Azevedo. Você que é uma linda. Rosa Faramilho, Eliana Maria, Marília Ramos. Bom, meninas, vamos trabalhar porque hoje a gente tem muita coisa para fazer. Eu adiantei bastante a peça, mas eu vou explicar tudo para vocês o que eu fiz, tá? Porque senão, gente, a gente ia ficar muito tempo aqui e vocês sabem que aqui agora no Facebook tem um prazo de validade, né? A gente não pode passar desse prazo que o Facebook derruba nós. Aline Pereira, Aline de Fátima, né, Pereira? Eu que tô com a Pereira aqui. Aline de Fátima, beijo pra você, beijo pra mãe. Eli Bonifácio, boa noite. Lindona é você, obrigada. Tu tava na cidade de Pau Grande fazendo o quê? Eu mesmo é que não tava em Pau Grande. Tem tempo que eu não vou no Pau Grande, viu, Wanda? Boa noite de Curitiba. Beijos pra Curitiba, Isilda. Zilda Roberto. Patrícia de Souza, Nilda, estou amando o seu curso. Obrigada, Paty. Obrigada, que bom. Eu fico muito feliz, viu, meninas? Vocês estão gostando do curso, tá? Não sei se foi a Patrícia que me mandou hoje todos os caderninhos, gente, coisa mais linda. Tudo ali anotadinho, as aulas, sabe? É, foto da peça que ela tirou e aí ela colocou tudo escrito ali para não esquecer. Achei o máximo. Eu fazia isso. Nilde de Souza, minha vizinha, amiga, linda, te amo, minha amiga. Maria Elisa. Luísa Gomes diz que onde ela mora, o bairro é chamado Pau Preto, minha gente. Mas olhe, Luísa. Ou sou de Pau Grande, tá? Lu, eu sou de Pau Grande. Tu é de Pau Preto, né? Olha. Samira, minha linda. Marli Camilo. Gleide Vini. Gleide só, tá? Eu não falo sobrenomes que eu não sei. É Gleide, viu, Gleide? Acho que é Gleite, isso. Mali Camilo, faz tanto tempo que eu não a vejo, minha querida. Saudades. Ângela Patrícia. Ruth, boa noite, querida. Você está mais linda ainda hoje. Obrigada, minha flor. Só lambi os cabelos, gente. Só. O cabelo tá enorme, olha. Daqui uns dias vai estar tá arrastando no chão. Uma vontade de me cortar. Nilza Freitas, Ana Célia. Oi, Aninha, tudo bem, minha linda?
Beijo para você, Beth Ribeiro, beijos. Então vamos lá, gente. Olha, deixa eu explicar para vocês o que aconteceu aqui. Eu peguei essa peça aqui, ó, para fazer, tá? Ó. Adiantei bastante porque era um trabalho bem assim que precisava de secagem, entendeu? Então eu peguei e adiantei, mas deixei uma peça para fazer com vocês. O que que eu usei na minha peça? Mirelena. Isso, chama as amigas, Lélia. É pau para toda obra, Zilda. É pau de todo jeito. Adoro. Eliana Maria. Íria Marta, boa noite. Íria, seja bem-vinda. Theo Cardoso, Loi Maria. Eliana Maria, já falei. Heloísa Helena, Rafaela. Não sei falar o sobrenome também, tá, Rafa? Rafaelinha. Marina Célia, boa noite. Linete, de São Lourenço. Beijos para São Lourenço, Minas Gerais. Márcia Volpe, Lube. Deu para falar. Obrigado, Marcinha. Neuza Silva. Soraya de Souza, boa noite, Nildinha. Como você tá linda? Tá mais magra. Aonde, minha gente, que eu tô mais magra? Eu tô comendo feito uma porca, feito uma orca. Aonde que eu tô mais magra? Será que é o rosto? São sintomas da bari. Sintomas pré-bari, gente. Ai, Silva Bortoli. Acho que é isso. Boa noite. Ai, gente, eu queria ficar falando com vocês. Sônia Oliveira. Cadê a Sol Costa, que eu não tô vendo ela aí? Soraya de Souza. Sol Costa, gente, tá em reforma que não acaba mais. Ela tá igualzinha a mim. E aí ela não tem onde trabalhar, então por isso que ela tá assim. Então, meninas, vamos lá. Vocês vão compartilhando aí, por favor, tá? Eu peço esse favorzinho pra vocês. Essa pecinha aqui é uma comodazinha com quatro gavetinhas, ó. Uma caixinha com quatro gavetinhas, tá vendo? E aí, o que que eu usei aqui? Eu usei esse couro sintético aqui, tá? Que é lá da Yarubi, meu parceiro de ferragens e alguns papéis e tintas, enfim. Olha, esse papel aqui, eu já usei ele várias vezes. Já usei em algumas peças aqui que vocês viram. E agora eu usei aqui, só que eu pintei. Tá? Aí eu pintei, eu não queria vermelho. Aí eu pintei ele, né? Vocês sabem que eu sou assim, né? Quando eu não gosto de uma coisa, eu mudo. Gente, eu tô com um problema no olho, que ele fica assim querendo fechar sozinho, minha gente. Que é isso? Ele fica assim, sabe, pinicando. Sabe, assim, pinicando assim. Isso é coisa de véia, será? Ó, não sei. Só sei que fica engasturando, sabe? Margarida Inácio, boa noite. Filomena tá ocupada. Filomena tá ocupada. Filomena tá muito ocupada. Gislaine, Nazair Rezende, boa noite. Ficou ruim a imagem? Tá ruim, gente, a imagem? Fala aí. Ah, então vou desligar, tá? Vou desligar. E aí agora eu não consigo ver muito o que vocês estão falando, tá bom? Diminui um pouco. Vê aí se melhora. Deixa eu ir lá pra longe. Pra mim conseguir ver alguma coisa. Nilda, estou achando você mais magra também. Ai, gente, que maravilha. Não sei o que é, minha gente. Eu não emagreci, acho que não. Acho que é a imagem aí, viu? Mas vou ficar. Vou ficar em breve, viu? E para sempre, né? O que é melhor. Então, gente, eu usei esse couro aqui, tá? Como eu já havia dito para vocês. O que que eu fiz? Eu simplesmente peguei a peça crua e colei com cola branca. Aquela cola lá, né? Cascorés, tá? Cola branca. Aí eu adiantei porque isso aqui precisa ficar bem coladinho, tá, gente? Aí depois eu tirei as rebarbas com a tesoura e também com a lixa, como vocês sabem que eu costumo fazer. A imagem tá longe? Então tá, vou dar um zoomzinho, pouquinho, tá? Pra não ficar muito perto também. Ah, então tá bom.
Ah, então tá ótimo, está melhorando. Aí, então, eu fiz isso, ó. Primeiro passo, eu colei em toda a minha peça. Então, eu colei aqui, ó. Colei aqui, colei aqui, tá? Foi o que eu fiz, colei aqui. Daí, colei nas tampas, tá? Colei nas tampas. E aqui em cima eu fiz outro trabalho, mas eu vou mostrar pra vocês depois. O primeiro passo é isso daqui. Então, eu vou mostrar pra vocês como que eu pintei, tá bom? E aí, eu vou mostrando pra vocês conforme eu vou fazendo. Ai, que bom! Ah, então tá bom. Aí, então, eu colei depois do meu couro sintético colado, tá? Que vocês vão encontrar lá no meu parceiro Yarube, tá? Tem a loja virtual, que é ateliêyarube.com.br, tá bom? .com só, né? Não tem BR não, né, Roseli? Acho que a Roseli tá aí. É, mas qualquer coisa, vocês podem me chamar, quem quiser. E tem várias cores, tá, gente? Tem um monte de modelo diferente, tá bom? E deixa eu falar, essa peça aqui também é lá da Casa da Madeira, tá? Minha parceira de MDF, tá bom? Aí, se vocês quiserem uma caixa lindinha, maravilhosa, desse jeito, é só ligar lá na Casa da Madeira e pedir, tá? O WhatsApp da Casa da Madeira é 011-7141-7121, é 7141? Não sei, gente, esqueci. É 7141-2000. Adriana Rosa tá aí, gente, pra ela falar? Será? Depois, quem quiser, me procura no WhatsApp, mas eu deixo aí na descrição da live também depois, tá bom? Nazaré do Domus, boa noite, Nazaré, seja bem-vinda. Então, meninas, aí, essa caixa é de lá da Casa da Madeira, tá? Casa da Madeira tem umas peças maravilhosas e todo o MDF que eu uso é de lá. Então, vamos lá. O que eu usei? Betume. Claro, né? Eu deveria ter nascido betumada. Então, eu usei o meu betume, tá? Vocês podem usar o betume da Judéia ou o aquabetume, tá bom? Não tem problema. Deixa eu tirar daqui de perto antes que eu me bagunce todinho aqui. Virei o trem. Então, vamos lá. Cristina Mantovani, boa noite, né? Francisca Cavalcante, Sueli Moura. Vai dormir, Sueli? Ó, meninas, então o que que eu fiz? Primeiro eu comecei aqui por dentro, ó, tá? Ó, sem fazer nada, eu não fiz nada na caixa, tá? Não passei goma laca, não passei nada, tá? Ó, só mesmo o betume. Com o pincel mais destruidinho, porque vocês sabem que betume, ele dá uma destruída nos nossos pincéis. Então, use aqueles pincéis mais velhinhos que vocês têm, sabe? E só mesmo pra dar uma cor aqui dentro, ó. Tá bom? Aquabetume precisa diluir em água, tá? Betume da Judéia em solvente. Essa caixa é um porta-treco, gente. Obrigada, Sueli Moura. Betume colo serve sim também, tá? Não tem problema não, pode usar. Aí, a Roseli tá aí, ó, vai se informando com ela, tá? Eles têm ferragem também, tá, gente? Tem muita ferragem linda. Eu vou mostrar pra vocês as ferragens que eu usei na minha peça, que é tudo de lá do ateliê Yarube, tá bom? São ferragens lindíssimas, tá? Tem a loja virtual que vocês podem entrar lá e verificar tudo, tem tudinho lá. É, vocês precisam fazer um cadastro quando vocês vão entrar, por quê? Porque é uma forma
vocês depois ter acesso direto, entendeu, gente? Então, assim, vocês fazem o cadastro só uma vez, depois vocês já têm acesso direto. Então, assim, tem gente que não gosta muito, né, de fazer cadastro, isso, mas é importante, porque mesmo porque se vocês comprar pela loja virtual, eles vão precisar que vocês façam cadastro para poder enviar as coisas para vocês, não tem jeito. E eles mandam sim, olha, pro transportador. Desculpa, gente, por correio. Rosilda Folli, boa noite. Lúcia Jubim, Nilda, boa noite, Lúcia. De Niterói, beijos para Niterói. Maiara Barros, boa noite, Maiara. Ricardo tá aí também. Então, ó, meninas, aí agora eu vou pegar aqui, ó, e vou só, ó, tá? Meninas, eu vou pegar uma peça aqui que eu fiz com essa mesma, esse mesmo couro para vocês verem, tá? Pera aí. Olha, eu fiz essa peça com esse couro em vermelho, olha. Não sei, muita gente já viu, mas pode ter alguém aí que não viu ainda. Olha que linda que ficou, gente, essa peça. Eu fiz com ele só sombreei, ó, tá? Isso aqui é lá do Ateliê Iarúbia, esse material aqui, tá? Essa aqui eu fiz uma aula online, que é minhas aulas do grupo Arte Terapia. Lá tem o passo a passo dessa aula aqui, tá bom? Quem quiser também entrar e fazer parte do nosso grupo Arte Terapia, é só me chamar depois no WhatsApp. Então, essa peça, olha, vocês não precisam pintar como eu tô fazendo, tá? É que eu quero fazer de um modo diferente. Então, gente, olha. Vocês podem fazer daquele jeito que eu tava fazendo assim. Ou vocês podem fazer batidinha assim, ó. Também, tá? Maria José, boa noite. Vânia Diniz, boa noite. Meninas, por favor, eu peço que vocês compartilhem, se vocês puderem, para ajudar a coleguinha aqui. Compartilhe de modo público, tá bom? Compartilhe em grupos. Vânia Diniz, já falei. Cacilda, boa noite, Cacilda. Isso, a Roseli tá falando aí, ó. Vocês têm que fazer cadastro com login e senha para vocês poderem ver os preços. Aí, o que que acontece? Na próxima vez, quando vocês for entrar na loja de novo, não precisa mais, né, Rose? Eu acho que é isso. Vocês só digitar lá o login, a senha de vocês, vocês já vão ter acesso direto à loja virtual e não vai precisar mais ficar fazendo cadastro toda vez que vocês entrar. Não é assim, tá, gente? Eu acho que é uma vez só, né, não, Roseli? Oi, Ricardo, tudo bem? Tudo bom, parça? Tânia Anes, boa noite, maravilhosa essa peça. Obrigado, Tânia. Obrigada. Então, meninas, essa peça está no meu grupo Arte Terapia, essa peça vermelha, tá? E várias outras peças, né? Nosso grupo tá bombando, tá? Quem quiser fazer parte do grupo Arte Terapia, é só me chamar aí no zap. Bom? Meu WhatsApp é. Anota aí quem não tem. Pega lá o papel, a caneta, que eu vou esperar vocês. Ó, agora aqui em cima. Daqui a pouco eu tô toda pintada. Eu vou só, ó. Só passo o betume também.
Essa peça está em qual grupo? Eu acho que é no módulo. Sônia, eu acho que está no módulo 2. Eu não tenho certeza, tá? Mas depois você me procura no zap que eu te falo. Ai, minha gente, vocês não acreditam. Eu esqueci o meu secador. Peraí, meninas. Já venho. Eu voltei. Eu levei o secador lá para poder secar um negócio, esqueci. O secador está na hora da morte. Alda Silva. Arteterapia tem muita peça linda, gente. Tem muita peça linda para vocês ficarem doidas. Clara Regina, boa noite. Ione Patrícia, boa noite. Noni. Drica ao Montes, boa noite, Drica. Fátima Mala. Obrigada, meninas, por compartilhar. Marisa Barros. Gostou da caixa vermelha, Marisa? Ela está numa aula no grupo Arte Terapia, tá? Passando bem tudo. Então, ó, aí é só isso, tá? Ó, fiz por dentro, por fora, bati tudo, ó, ela tá toda pretinha. Agora eu vou deixar aqui minha peça dar uma descansadinha. Edvan, boa noite. Tereza Cristina. Boa noite. Flora Inês, boa noite. Minha cadeira está com uma rodinha quebrada. Aí ela fica fazendo graça aqui. Então, olha, meninas. Aí. Tá vendo? Minha peça como vai ficar? Bito. Tô só esperando dar uma secadinha aqui que eu já mostro pra vocês o que eu fiz. Bom, acho que já secou. Aí agora eu vou pegar a pasta metálica, tá? Prata. Pasta metálica prata. Tá aí, parceiro. Eba! Meninas, aproveitem, faz mesmo o cadastro de vocês aí na Yarubi, porque olha, tem coisa linda lá, viu? Coisa linda. Hoje eu vou usar isso aqui nas minhas joias, meninas, olha, lá da Yarubi, ó. É o espelhado. Aí eu vou passar assim, ó, tá vendo? E vou vir aqui também, ó. Só isso, tá? Eu não vou passar aqui, nem lá, só aqui mesmo, tá bom? E aí, minha gavetinha fica completa aqui, ó. Foi só isso que eu fiz em toda a peça, tá, gente? Toda essa parte é onde tem o couro sintético. Aí depois eu vou colar aqui, pôr aqui os puxadorzinhos, como eu coloquei, tá vendo?
Ó, esse puxadorzinho de metal lá da Yarubi também. Mas depois eu coloco pra vocês verem. Agora nós vamos fazer essa parte aqui de cima. Rosilda, já falei. Rosa Faramilho. Eu vou ter que fazer uma agenda só para marcar senha. Eu esqueci quando vou entrar. Eita, Rosa, eu também sou assim, Rosa. Carla Ribal, boa noite, Carlinha. Andréa Luz, boa noite, Déia. Então, meninas, agora aqui nessa parte aqui de cima, o que que eu fiz? É, eu fiz essas cantoneirinhas aqui, ó, tá? Elas não é de resina, mas é dos meus moldes, tá bom? De resina. Eu fiz de biscuit essa daqui, tá? Mas eu tenho ela em resina e também posso mandar para vocês em biscuit, tá bom? E colei essa plaquinha aqui. Colei com cola branca, normal, tá bom? Minha peça já tava com uma mão de betume antes de eu colar. E agora eu vou passar outra mão mais em cima de tudo já, ó. Fazendo batidinhas também. Ó, inclusive em cima do biscuit. Tá? Meninas, para vocês poderem ver o que eu falei no começo, vocês compartilhem a live para vocês assistir, tá? Porque a gente não consegue relembrar tudo que a gente falou desde lá do começo, tá bom? Então, ó, eu tô usando betume, tá? Então, quem chegou depois, aí vocês vão ter que compartilhar a live para vocês assistir do começo, tá? Não tem como a gente lembrar de tudo desde o começo. Pois é, Dila. Quanto tempo, né, minha linda? Olha. Tá vendo? Betume todo canto. Fred Coller. Oi, Fred, boa noite, seja bem-vindo. Isso, Miriam, cola branca, tá? Isso mesmo. Marise Carolina, acho que já falei, né? Não, não é extenso não, tá, Tereza? Isso daqui não é extenso, isso daqui é o couro sintético mesmo. Ziguera Leão, boa noite. Maria Barcelos, obrigado, Maria.
Ah, betume é maravilhoso, né, gente? Vamos combinar, né? Betume fica lindo em tudo, fácil, prático e já era. E chique, né? Que tudo que a gente usa betume fica chique, fica envelhecido. Bom, pra quem gosta, né, gente? Eu sou suspeita. Vocês sabem que eu adoro um betume, né? Como diz um amigo meu lá do YouTube, eu deveria ter nascido betumada. Boa noite, Silvana de Oliveira. Então, ó. Certo. Pintei tudinho de betume. Está caindo pelas tabelas. Vai dormir, amiga. Depois você vê. Bom, obrigado, Maria Coxinha. Peças envelhecidas, gente. Eu gosto muito. Então, meninas, olha, sequei aqui a minha peça, tá? Jô Nogueira, boa noite. Então, bora lá, gente. Agora, meninas, eu vou fazer aqui em cima. Com a pasta metálica prata, tá? Vânia Cabral, boa noite. Olha. Rosana Ornelas, boa noite.
seu milho nessa parte aqui de cima, ó, tá? É, eu nem coisei aqui porque eu vou colocar um medalhão aqui em cima, que eu vou pintar agora pra vocês verem. E aí aqui nessa parte eu coloquei esse puxadorzinho lá da Yarube, ó, tá vendo? É um puxador bem bonito de metal. E vou colocar o outro aqui do outro lado pra vocês verem. Luísa Teixeira, boa noite, obrigada. Judite, Ana Célia. Então, aqui eu passei tudo com o dedo, tá? Agora aqui em cima eu fiz tipo uma pátina, tá bom? Mas vocês podem passar aqui com uma pátina também. Tá? Não tem problema. Pode passar aqui com o dedo também. Não tem problema, tá, gente? Isso aí é do jeito que vocês conseguirem fazer melhor. Tá bom? Cristina Trindade, boa noite, lindona. Aí, meninas, olha. Tá vendo esse puxador aqui, ó? É lá do ateliê Yarubi, tá? De metal. Lá vocês vão encontrar esses e mais uma infinidade de ferragens bem bonitas para vocês aí agregar valor e beleza às peças de vocês, tá? Então eu vou colocar essa daqui, vou centralizar aqui junto com a outra, deixa eu ver mais ou menos, fica igual. Aqui. Vou levantar. Ana Tavares, boa noite, lindona, tudo bem? Vou levantar porque eu não consigo fazer com ele em pé. Então, vou pegar aqui o parafusinho. Olha que linda que fica. Obrigado, Ana. Aí aqui, meninas, embaixo eu colei o pezinho, ó. Tá vendo? Esse pezinho lá da Yarubi também, eu já tinha colado, já tinha parafusado, tá? Eu já tinha pintei aqui por dentro, como eu mostrei para vocês na gaveta. Eu fiz a mesma coisa por dentro, tá bom? Tânia Lariel, boa noite. Aí, aqui, ó, nessa gavetinha, eu vou colocar um puxadorzinho também, que também é lá do Ateliê Yarubi, tá? Essa caixa, meninas, é da Casa da Madeira, tá? A Casa da Madeira é minha parceira de MDF, estêncil e recortes, tá? Estêncil da joia, que é o que eu uso, viu, gente? Eu uso estêncil joia. Que por sinal, a joia tá lançando uma linha maravilhosa de estêncil. Nós estamos aguardando chegar, mas o correio tá vindo a passo de tartaruga. Aí, ó, menina, esses pitonzinhos, olha só que coisa linda. Então, vocês vão encontrar lá no Ateliê Yarubi. Tá? Aí eu vou colocar aqui. E tem esses e vários outros modelinhos lindos, viu, meninas? Vocês entrando na loja virtual, vocês vão poder conferir todos os modelos que a Yarubi tem de ferragem. É puxador, é pezinho, é cantoneira, é. Tem tudo. Tudo. Ah, deixa eu mostrar outra coisa que tem lá que eu fiz na aula da arteterapia.
Essa maquininha, olha só, gente. Essa maquininha aqui eu fiz lá no grupo Arte Terapia, tá? Essa aqui é do módulo 5, né? O nosso último módulo aí. E essa tesourinha aqui, olha, que todo mundo tá me perguntando, é lá do Ateliê Yarubi, viu? Ó. Essa tesourinha aqui que eu pendurei aqui é de lá, tá? Aí tem também essas cantoneirinhas, ó. Isso aqui, esse puxador lindo, pezinho. E tem aqui atrás uma maquininha, tá vendo? Que eu coloquei aqui, tá? E essa peça aqui é do nosso grupo Arte Terapia, tá? Quem tiver interesse, é só entrar em contato pelo WhatsApp, tá bom? Tem a aula lá passo a passo. Aí eu coloquei outra tesoura aqui, ó. Essa aqui é minhas peças de resina da joia, tá? Então, é só me chamar lá. Então, pronto, meninas, olha. Coloquei aqui a minha pecinha, certo? E eu vou encaixar aqui na minha peça. O interessante, gente, é porque assim, as peças de MDF, elas além de ser utilitárias, vocês conseguem usar como peça de decoração, porque isso aqui dá uma linda peça de decoração, não dá? Olha. Ainda mais que agora, né? Nada mais, nada menos, eu vou usar uma joia maravilhosa na miudinha aqui em cima, né? Claro. Então, meninas, essa é a parte da nossa caixa, mas agora vamos para a joia, tá? Vamos para a joia. Eu vou pintar esse medalhão aqui, ó. Adriana Gomes. Deixa eu dar uma ligadinha de novo no celular. Quando começar a ficar ruim, vocês me avisam de novo, tá? Porque eu fico, fica mais fácil para me ver por aqui, gente. Meu braço dói de ficar fazendo isso, ó. Obrigada, Lulu. Eu quero falar, menina, que peça linda aquela que você fez aí, a última também, que você tá com a mão suja igual as minhas, né? Linda, eu amei. Obrigada, Cris Mantovani. Tá ansiosa para receber suas joias, Lélia? Essa semana acho que vai, tá? Gente, quem tá esperando joia aí, gente, tenha paciência, sabe por quê? Porque a culpa não é nossa. É do correio. O correio tá demais, minha gente, tá demais, tá? Tá dando assim muita dor de cabeça. Eu estou correndo atrás de uma transportadora, já tô quase fechando com uma, e aí eu espero que as coisas fiquem melhor, tá, gente? Mas enquanto não acontece isso, vocês vão ter que ter tendo paciência, porque assim, olha, tem mais de 20 pedidos parado no correio, tá? E o que acontece? Para nós aqui em São Paulo, aqui pelo menos em Guarulhos, não tá de greve. Os correios estão recebendo normal. Só que aí, de repente, vai lá para Salvador e a cidade da pessoa que eu tô mandando tá de greve. Aí o que que acontece? O pedido fica parado na central do correio. De lá ou de cá, não vai para lá, entendeu? E aí vocês não recebem o pedido de vocês. É isso que tá acontecendo. Mas vamos apelar aí para ver se dá certo com a transportadora para poder mudar esse negócio, né? Porque senão não dá. Então vamos lá. Aí agora eu vou pintar essa joia. Obrigado, Silvana. Lucinéia Gábia, boa noite. Ó, vamos lá então, gente. Então, eu vou pintar essa peça aqui, tá? É um medalhão, ó, faz parte das minhas joias de resina, tá, gente? Olha, ele é cheio de pedraria. Ainda não recebeu as suas, né, Divan? Mas então, as suas já foram, né? E ainda você não recebeu. Gislene, não precisa ir longe aqui, hein, Jundiaí. Então, Miriam, pois é. A transportadora, gente, assim, não é que é mais barato, tá? Mas a comodidade da gente entregar e assim, a rapidez na entrega vale a pena, entendeu? Pois é.
Tem lugares aqui interiores aqui de São Paulo que não tá recebendo também não. É isso mesmo. Fátima Diniz, saudade, meu amor, tudo bem? Como você está? Então vamos lá, meninas, olha, como que eu vou pintar o meu medalhão? Eu vou pegar o meu aquabetume, tá? Tá difícil, gente. Então assim, por isso que eu peço para vocês paciência, porque assim, pra gente, quanto antes a gente manda para vocês, melhor. Mas tá acontecendo muito isso, tá? Então, não é culpa nossa. A gente não tem muito o que fazer. Às vezes tem um detalhe também, gente. Transportadora, nem todas transportadoras recebem uma quantidade. Elas pegam uma quantidade assim. Exemplo. Eles precisam de uma quantidade de material para poder. Eles levarem, entendeu? A gente precisa ter uma quantidade por semana. Senão fica mais caro também. Tem isso, entendeu? Então, assim, eu vi várias transportadoras e teve esse detalhe. Outras não manda, não atende nível nacional, é só alguns lugares, não vai para todo lugar. Tem tudo isso. Então, não tá fácil a coisa. Olha, eu vou pegar aqui o meu betume, ó. Tá, meu aquabetume pode ser betume da Judéia. A minha peça de resina, gente, eu sempre digo para vocês que na hora de pintar resina, a gente precisa de lixa e alicate, né? Deixa eu ver se eu acho meu alicatinho. Ó, eu uso esse alicatinho aqui de bijuteria, tá? Mas pode ser o alicate que você tiver na sua casa. E alguma lixinha de unha mesmo, lixa de pé, é a que eu uso. Nessas peças minhas, não tem muita rebarba as minhas peças. Então, essa, por exemplo, nem tem necessidade. Mas quando tem alguma coisinha, a gente tem que lapidar, porque é uma joia e tem que ficar bonitinha, né? Então, ó, eu vou passando betume. Pois é, Flávia, é verdade. Verdade, né? Eles fazem greve porque sabem que não vão ser demitidos, é verdade. Obrigada, Silvana. Então, tem algumas coisas das transportadoras que eu cotei, ficou até um pouquinho mais caro, sabe, gente? Porque o correio. Algumas, outras já não. Mas assim, vale a pena você receber a sua mercadoria logo, não ficar um mês que nem, por exemplo. Tem umas meninas aí que moram Amazonas, Amapá, esses lugares aí. Ih, coitadas. Demora um mês para chegar as coisas e olha lá. Então, assim, é ruim, né? Eu mandei para a Madalena, eu acho. Aí ela tava me mandando mensagem ontem que não tinha recebido ainda e que parece que tinha voltado e alguma coisa assim. Então fica meio bagunçada a coisa. Então, vamos apelar para a transportadora para ver o que que vai dar. Os funcionários do Correio estão trabalhando muito? Aonde? Eles são muito safados, isso sim. Não tô falando os funcionários, né? Os Correios. Mas é que privatizasse mesmo isso, né? Dizem, né? Eu ouvi dizer que parece que vai ser privatizado, né? Então, eu vi algumas transportadoras aqui de São Paulo e a maioria não vai para o Rio de Janeiro, você acredita? Não leva para o Rio de Janeiro. Mas tem essa que eu tô vendo, leva para todo canto. Então, tô vendo uma aí, vamos ver o que que vai dar. Pois é, Aline.
Kátia Batista, boa noite, tudo bem, querida? José Luiz Batista, boa noite. Então, eu tô vendo o melhor envio, Rose. A Ju tá vendo lá, ela tá até agora fazendo o cadastro, tudo direitinho. Não sei o que que deu, ela que tá vendo pra mim. Estão trabalhando seu horário de almoço? É, mas então uns estão ficando em casa e outros estão trabalhando, né? Porque as coisas não estão chegando. Luciane Cardoso, boa noite. Não sei. Só sei que se eles estão trabalhando, as coisas não estão chegando. Eles estão trabalhando, não sei, amiga. Eu só sei que as coisas não chegam. Então, dizem que tem a Jadlog, melhor envio, né? Então, tô vendo essas daí. Ó, sequei e vou dar outra mão. Então, Maria, mas eu vou estar mandando agora por transportadora, tá? Então, não vou estar muito usando mais os correios, só em alguns casos. Mas vou estar usando transportadora. É, faz tempo que eu mandei, né, Maria José? Faz bem tempo que eu mandei. E ela ainda não recebeu, gente. Tem mais de um mês que eu mandei para ela e ela não recebeu ainda. Olha que absurdo, né? Então, assim, é cruel. Nadia, isso aqui é lá na Yarubi, tá? Ó, olha, gente, eles mandaram para mim esses dias, ó, de prata agora, ó. Porque eu tinha só o ouro e o ouro velho, né? Agora, ó, veio prata velha, tá? Vocês encontram lá no ateliê Yarubi, tá, gente? Tem essa e tem uma outra mais grossinha, tá? Tem essa fininha e a grossinha, tá, Nadir? Você encontra lá. É verdade, Marta. Pelo menos dizem que as peças chegam inteiras, né? Olha, meninas, então pintei aqui minha peça, ó, tá? E agora eu vou pintar as pedras, tá? Flávia tá dizendo que a Jadlog é excelente. Valéria, boa noite, Valéria. Renata Lucatelli, onde você mora em São Paulo? Eu moro em Guarulhos, ô, Renata. A Jadlog entrega no Rio. Claudinha Trovão, boa noite, minha linda, tudo bem? Saudade de tu. Eu comprei no dia 25 de agosto, umas coisas chegou sexta. Tá assim, Luciane. Aqui em Atibaia, a Sedex está chegando, mas outro tipo de entrega ou
correspondência e contas me avisam que estão separadas para distribuir. Pois é. Eu moro em Guarulhos. Aí, os cordões de bolinha na loja virtual, tá? Ateliê, www.ateliêyarubi.com. Tá bom. Tá bom, Soninha. É, correr já era, gente. Já era, não tem condições. Ó, meninas, aí eu vou pegar minha pasta prata, tá? E vou, ó. Eu posso até passar em cima das pedras também, não tem problema, tá? Mas eu vou pintar as pedras, ó. Então, eu vou passar aqui a minha pasta prata. Correio tá um horror, gente. Aliás, muitas coisas, né, meninas? Muitas coisas vai mudar aí, vai vir muita. Eu espero que esse ano passe logo. Tá complicada a coisa. Olha, gente, tá? Pasta prata. Meninas, esse mês vai sair peças novas, tá? No catálogo das joias de resina, tá bom? Eu tô lançando duas linhas de resinas, tá? Diferente, que a gente trabalha com as joias, mas eu tô lançando uma linha gourmet e uma linha pet. Ai, gente, tem cada coisa linda. Vou mostrar para vocês não, viu? É, Judite, olha aí que maravilha, né? Norma, esse betume é da Aqua Betume, tá? Ó, é esse daqui, mas pode usar o betume da Judéia, tá bom? Pode usar o betume da Judéia, não tem problema. Marilene Lena, boa noite. Quero comprar com você, mas me desanimo a demora dos correios. Estou. Então, Marta, eu vou mandar por transportadora agora, tá? Vai ser por transportadora. E assim, meninas, eu gostando das transportadoras e dando tudo certo, adeus correio, né? Chega, né? Ah, vai tomar banho. Sem contar, meninas, que eu vou falar uma coisa para vocês. Muita gente reclama que o pacote chega peças quebrada, peças assim. A sorte nossa é que muitas de vocês, algumas são crica, tá? Não entende que não é a gente que é culpado, né? Gente, quem já recebeu as minhas joias sabe como que eu embalo, né? Eu enrolo em plástico bolha, eu passo até fita crepe, pita, aquela fita marrom às vezes, sabe? E são peças delicadas, mas é difícil de quebrar, não é quebra assim à toa, entendeu? Resina não quebra assim à toa. Mas o correio, eu já vi passando na televisão, eles pegam um pacote e faz assim, ó. Pode ser, né, minha filha? Pode ser até madeira, né, que pode quebrar. Então, assim, eles não têm cuidado. As transportadoras são mais cuidadosas. Então, eu vou preferir estar enviando minhas coisas por transportadora, tá? Eu tô vendo isso e, assim, eu quero ficar com a transportadora. É, o correio tá difícil. Não, Maria, eu sou de São Paulo. Eu sou de São Paulo, Guarulhos. Tereza Cristina. Olá, boa noite. Tereza Cristina, aquela que empurra as pessoas da escada. Brincadeira, Tereza. Ai, gente, acabou a novela ontem, né? Muito engraçada, Tereza Cristina.
Risodalva, boa noite, minha linda. Então, meninas, eu vou usar para pintar as minhas pedras hoje. É, como vocês sabem, né? Quem compra as minhas peças? Ah, eu tenho uma novidade para contar para vocês. Quem compra as minhas peças de resina ganha gratuitamente o curso para aprender a pintar as resinas. Antes, eu tinha um limite de compra, né? Para você ganhar o curso. Agora não. Comprou, ganhou, tá? Comprou, ganhou o curso, tá? Vocês entram no curso. É, você comprou um quanto que for, você já tem acesso ao curso, tá bom? E lá no curso já tem algumas aulas, tudo, tá? Então tem umas aulas bem legal, onde que eu ensino a pintar e vocês que estão lá sabem, né? Eu pinto com todos os tipos de tinta. E agora mais uma tinta que eu vou usar. Vai ser o espelhado da Yaru, tá bom? Que eu vou fazer as minhas joias com ela. Quando a imagem começar a ficar ruim, aí vocês me avisam, tá, gente? Eu vou dar um zoom para vocês poderem ver melhor. É, então, tem alguns interior aqui de São Paulo que eu tô mandando e tá indo rapidinho, tá, gente? E tem outros que encrespam. Eleuza, obrigada, Eleuza. Vou mostrar para vocês. Olha, o Mara. Você dilui, depende do seu caso aí, né? Do que você vai fazer. Se você quiser uma peça bem escura, não precisa diluir. Agora, se você quer uma peça mais clarinha, tudo, aí você dilui, tá? O betume. Dilui na água, o betume da aqua betume. Dilui no solvente, o betume da Judéia. Judite, o seu já foi para o correio? Não, tá? Vai essa semana, tá? Essa semana o seu vai ir. É, então, chegou perfeito, né, Aline? Graças a Deus. É, quebra algumas mercadorias e assim, gente, tem algumas meninas, tem algumas clientes que. Elas ficam bravas com a gente, não acha que é os outros que o correio é culpado, não. O culpado é nós. Olha, eu vou pôr uma colherzinha, tá, gente? Não era nem pra pôr cheia. Esse aqui é o espelhado da Yarubi, tá? Esse produto aqui vocês vão encontrar lá no Ateliê Yarubi. Tá bom? Hoje eu tô falando muito do Ateliê Yarubi, né, gente? Mas é porque eles são meu parceiro e eles têm muito produto legal. Então, por isso que eu tô falando. E eu tô usando esse espelhado aqui que vocês vão ver que cor mais linda do mundo que é isso. Aí já tá ruim aí a imagem, né? Tô vendo aqui que já tá ruim. A sua chegou rápida, né, Isolde? É mesmo. Chegou rápido. Acabou o robalo. Acabou, né, Aline? Eliana, é sua. E a sua faz tempo, é, Eliana? Eliana, faz tempo que eu mandei, né, Eliana? Faz muito tempo, olha, tem mais de mês, eu acho. Não, esse espelhado não é só para as joias, não, gente, tá? Esse espelhado você. Eu vou mostrar para vocês uma peça que eu fiz com espelhado, tá? A imagem tá boa aí, gente? Ainda? Quando tiver ruim, vocês me avisam. Nildinha, manda pela Jadlog. Me manda o preço do frete que faço o depósito. Ok, pode deixar, amada. Eu vou mandar sim. Tá ótima a imagem pra mim. Então tá.
Olha, meninas, é assim, ó. Peraí, deixa eu ler, porque a Yarubi é muito cuidadosa e manda um papelzinho, uma receitinha, que eu não sei onde foi parar. Ah, tá aqui. Olha, vai no pacote assim, ó, o produto e a receitinha para você não errar de fazer, tá? Então, assim, é 3 partes do componente A, que é este, tá? E uma parte do componente B, que é este. É 3 para 1, tá bom? Então, sendo uma, eu ponho 1/3, né? Eu não ponho uma colher cheia, eu ponho só um pouquinho. Mas como eu sou burrinha para esse negócio de contagem, eu vou fazer o quê? Eu vou colocar 3 colherzinhas, porque assim ele dura um tempo, tá? E eu tenho outras joias para fazer, então eu vou pôr logo 3. E aí, isso daqui, meninas, vocês podem usar na peça de vocês, nas plaquinhas. Olha, deixa eu mostrar para vocês a peça que eu fiz com ele. Olha, eu fiz essa peça aqui, tá? Ó, é espelhado, tá vendo? Ó, isso aqui é o branco, ó. Tá lá no nosso grupo Arte Terapia, essa aula dessa peça aqui, tá? Ó, essa peça aqui tá lindíssima. É lá do grupo Arte Terapia e isso aqui é o espelhado, ó. Olha como fica bonito, tá? Então, é isso. Aí, agora, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar uma desse aqui, ó. Vendo? Isso aqui chama o espelhado. Aí agora eu vou mexer por 5 minutos. Deixa eu ver se é isso mesmo. Eu acho que é. É porque eu sou daquela que esquece tudo, né? Mexer 5 minutos e deixar descansar 3 minutos. Então, enquanto eu bato papo com vocês, eu vou mexendo aqui. Aí, a Roseli disse que vende até o medidor lá, tá, gente? Ah, eu sou ruim com esse negócio de conta. Quanto é a sua aula, Nilda? Então, meninas, olha, nós estamos com o grupo Arte Terapia, agora são 5 aulas, tá? Por R$ 50. 5 aulas. Mas eu tenho o módulo 1, 2, 3 e 4. Que são 8 aulas por R$ 50, tá? Aí a partir dos 5 mudou. E eu furei o copinho. Muito bem, Nilda. Eu furei o copinho, vou passar pra cá, porque eu fiz a gentileza de furar o copinho. Então, meninas, tá R$ 50, 5 aulas, tá? O que acontece? Eram 8 aulas por R$ 50. Só que assim, eu queria aumentar o valor, porque estava muito barato. Mas aí, devido a todos os ocorridos aí, né? Tudo a dificuldade que todo mundo tá, né, gente? Então, achei que era melhor eu diminuir a quantidade de aula e permanecer com o mesmo valor, tá? Porque mesmo porque 8 aulas por mês é muito conteúdo para dar conta e a maioria das meninas nem estavam dando conta. Então tá bom. E tem muita aula legal, tá, meninas? Oi, Madilane, boa noite, querida. Saudade. Então, olha, gente, mexendo, mexendo, mexendo.
O que foi? Será que eu já tenho 15 minutos ou 5 minutos? Será que já deu 5 minutos, gente? Esqueci de marcar. Eu sou muito boa pra isso. Pra marcar, viu? Os minutos. Eu sou péssima. Meninas, e esse negócio aqui, vocês podem fazer isso e dá pra guardar um pouco, né, Rose? Ela fica um tempo. Só vocês fechar bem fechadinho, tá? Pôr numa coisa bem fechadinha. Se você fizer a mais, pra não ficar perdido. Bom, agora eu vou deixar descansar um pouco. Enquanto ele descansa. Ah, você viu que fofa, Aline? Eu estou ganhando energia para ser corajosa. Ela falando desse jeito. Então, olha, gente, deixa eu mostrar para vocês algumas das minhas aulas online, tá? Lá do grupo Arte Terapia. Olha essa peça. Belíssima. É do grupo Arte Terapia, tá? Olha. Essa peça está escandalosamente linda. Olha isso. Olha por dentro. Maravilhosa essa caixa. Ela está lá no grupo Arte Terapia também, no módulo que eu não lembro qual é. Temos também essa daqui, olha. Essa caixinha aqui com esse camafeu aqui de dama, esse espelhinho aqui, tá, ó. Temos essa técnica lá também, tá? Temos esta peça aqui. Essa caixinha aqui também tá lá, lindíssima, tá? Olha. É uma peça bem legal. Que também tá lá no grupo Arte Terapia. O que mais? Ah, tem esse baú aqui que tá lindíssimo. Deixa eu pegar ele pra vocês verem. Esse baú aqui também é lá do grupo Arte Terapia. Olha que lindo que tá esse baú, gente. Esse baú tá um luxo. Ele tem mais pezinho, mas eu tirei. Os medalhões pintados. Tem uma peça também que tá bem legal, tá? Tem muita coisa bonita lá no grupo Arte Terapia. E eu quero mostrar pra vocês uma coisa que eu não sei onde é que eu coloquei. Ah, tá aqui. As minhas joias de resina. Enquanto o negocinho apura aqui. E a gente tem acesso ao módulo de aula por quanto tempo? Tempo indeterminado, tá, ô Carla? Eu não tiro as aulas ficam lá para vocês assistir quando precisar e quiser, tá bom? Não, eu não apago, não. Obrigado, Wanda. Obrigado, Cristina. O valor das aulas é R$50, 5 aulas por mês, tá? Mas tem os módulos anterior que já tá pronto, gravado, que são 8 aulas, tá bom? Olha, meninas, vou mostrar um pouquinho as minhas peças de resinas pra vocês, ó. Olha só esse medalhão, esse brasão, que lindo que tá. Olha. Tá? Isso aqui já tem lá no nosso catálogo.
Olha esse. São peças lindíssimas, né? Peças únicas, tá, meninas? Olha. A imagem tá ruim aí, gente. Você já deu aula daquele porta-joia bege? Não, ainda não dei. Olha. Olha esse daqui, gente. Que coisa mais linda essa peça. Tá? Meninas, as minhas joias de resinas, quando eu fiz um comentário que elas não têm preço, elas têm qualidade, é porque realmente elas têm qualidade, tá? Então, assim, tem gente que veio falar assim, que falou assim, que tem. Vai comprar, pagar R$ 8 numa peça dessa se tem peça de R$ 1, de R$ 2 por aí, gente. Vamos combinar, né? Essa peça aqui, ela tem mais ou menos uns 15 centímetros. Existe muita diferença se você comprar de R$ 1 uma pecinha desse tamanhozinho para uma peça desse tamanho, né? Então, vamos ter bom senso que é melhor, né? Então, assim, as minhas peças, elas não são pecinhas pequenas. Eu tenho também peças pequenas, mas essas peças aqui, elas não são pequenas. Elas são peças grandes. São peças que você não precisa pôr plaquinha, não precisa pôr nada. Você coloca ela na caixa e pronto, tá? Então, ó, eu tenho uma peça com essa daqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha. Essa peça aqui. Só que ela, essa daqui tá um pouquinho menor. E um pouquinho empoeirada também. Olha, que coisa mais linda, gente. Entendeu? Então, assim, tem muita diferença, tá? É uma peça grande, é uma peça bem trabalhada, tá? Quem recebeu minhas joias aí sabe como é que é. A imagem tá boa ainda, é que bom. Esses medalhões aqui é R$ 8, tá? No catálogo. 8 é 9, esse daqui, não me lembro. Esses eu sei que é 8. Esse daqui também é, tá? Mas assim, gente, a qualidade das minhas joias é boa, tá? Tenho anjo, sim, tá? Eu tenho, acho que uns 3 ou 4 modelos de anjo, ô Claudinha. Enriquece o trabalho. Então, assim, meninas, o diferencial é você colocar na sua peça uma joia bem acabada, uma peça bem acabada, uma peça onde que você tem tem qualidade, né? Então, é muito diferente de você colocar uma peça que não tem tanta qualidade, que é barato, mas não tem qualidade. Entendeu? Não tô dizendo que peça de ninguém não tem, tem ou não tem. Tô dizendo que a minha tem qualidade. Entendeu? Então, não vamos comparar uma coisa com a outra. Olha, todas as pedrinhas certinha, tá? Não sei se dá para vocês verem. E essas peças, elas enriquecem mesmo o trabalho. Deixa o seu trabalho muito mais valorizado. Oi, Olivia Gasparini. Tudo bem, minha linda? Tânia Anes, obrigado, Tânia. Sim, resina é caro, resina não é barato. O catálogo que eu tenho já tá os anjos lá, ô Cláudia. Agora tem um catálogo novo, tá? Você me lembra no WhatsApp depois que eu te mando o catálogo novo, tá bom, lindona? Tá bom, Dailma. É só me chamar no WhatsApp, tá, Ivanilza? O meu WhatsApp, gente, anota aí, ó. É 011
969-13-7436, tá? Cristina, depois você me procura, tá? No WhatsApp que eu te passo. Tem catálogo sim, Milena, tá? Me chama no WhatsApp que eu passo o catálogo para vocês, tá bom? Tá me vendo agora? Eu tô aqui ainda, Rosa Dark. Rosa Dark é a única rosa que é dark, né, Rosinha? Edilene Ribeiro, você pode mandar o catálogo. Me chama no WhatsApp que eu te mando o catálogo, tá? Olha esses medalhão, gente. E assim, meninas, uma coisa que eu quero lembrar para vocês. Às vezes tem gente que fala assim: você tem as pedras, as minhas joias, as minhas peças de resina, elas já vão com a pedra, ó. Elas são altinhas, tá vendo? Elas já vão com a pedra. Mas eu tenho também algumas pedras para vender separada, tá? Sabe que assim, peças que você pode adaptar, pedras, tá? Olha, tá vendo? Tem aqui um medalhãozão aqui no meio. Olha essa. Também, tá? Então, bem legal. E aí, meninas? Olha isso aqui. Todos, isso é só um pouquinho, tá? Tem, nós já estamos indo para mais de 100 modelos de medalhão, tá bom? Tem alguns puxadorzinhos novos saindo, como esse daqui, olha que fofinho. Tá? Esse é um puxadorzinho novo. Tem esse puxador aqui também, ó, que tem ele de duas formas. Tem ele assim, tem ele só aqui, essa parte de cima, tá? Tem esse daqui, ó. São tudo puxadorzinhos para vocês colocar em cima das caixas. Pera aí, gente. Deixa eu ver se meu negócio não tá endurecendo aqui. Da área gourmet que eu falei pra vocês, ó, tem esse redondo também, ó. Queria todos, Ivanilza, mas pede todos, amada. Já deu os 3 minutos, mas não tem problema de passar, não, viu? A minha parceira Roseli Burai disse que pode deixar um pouquinho para ele ficar mais durinho. Quanto mais durinho ele vai ficando, no meu caso, né? Que eu vou pôr nas joias, tá, gente? Como é espacinho pequeno, se ela ficar mais consistentezinha, melhor ainda, viu? Então, gente, olha. Esse daqui é da linha gourmet que eu tô fazendo, olha. Tá? Não sei se dá pra vocês verem aí direito. Tem uns talherzinhos e tem aqui um arabesco aqui embaixo. Eu não sei se dá para vocês ver direito aí. Tem o sapatinho também. Ó, tá vendo? Então tem várias plaquinhas assim para vocês colocar assim, puxa saco, naquele porta-talher. Olha que legal que fica, né? Eu vou fazer algumas peças com isso aqui, tá? Também para vocês verem. Tem uma outra peça que eu queria mostrar pra vocês. Ó, tem esses puxadorzinhos assim, ó. Um bolinha, tá? Tem dois puxador novo também que eu coloquei, que é esse aqui, ó. E esse. Tá? Então, é isso, meninas. Querendo conhecer o nosso catálogo, é só pedir lá pelo WhatsApp. Isso, vamos abrir uma loja de joia. Obrigada, Zilma. Obrigada, meninas. Então, agora vamos lá colocar o nosso espelhado aqui na nossa peça, né? Bora lá. Olha, eu vou pegar esse pincelzinho aqui, mas ou esse daqui, e vou começar a pintar aqui, ó.
Então, assim, para as joias, meninas, para vocês pintarem as pedrarias, é até bom vocês deixar passar um pouquinho, tá? Aí ele fica mais consistente, não corre o risco de escorrer, se bem que o espelhado, ele não escorre, tá? Mas dependendo da quantidade que você põe, pode correr o risco de escorrer, sim, um pouquinho. E aí, assim ele já fica mais consistente, a texturinha já fica melhor. E aqui tá no ponto, ó. Olha que maravilha. E aí eu vou passando. Com isso daqui, eu não preciso envernizar, né? Passar o verniz vitral nas minhas peças, tá? Porque o espelhado, ele já tem aquele brilho de espelhado mesmo que o nome já diz, né? É um espelhado. O trem fica espelhado mesmo. Fica bonito. Fica parecendo uma porcelana. Meninas, para fazer joia, isso daqui, até para vocês colocar na peça, nas peças de vocês, assim, fazer plaquinhas, fazer em cima da tampa da caixa, rende muito, viu? Olha. Olha que lindo que fica, minha gente. Eu tô usando pincel filete para fazer isso, tá, gente? O que que tem cheiro forte? Isso daqui não tem cheiro de nada. Tem cheiro forte não, Aline. O espelhado é da Yarubi, tá? Quem não conseguir falar com eles, é só me chamar no zap que eu encaminho vocês para eles, tá bom, gente? Não sei se eles estão aí ainda. Mas olha, olha que maravilha, minha gente. Eu tô pintando minhas joias com eles e eu tô amando. E o bom é que assim, se você comprar pra pintar as joias, minha filha, isso não acaba nunca. Que rende muito, viu? Que, olha, gente, a qualidade. Olha o brilho que já fica. Fica um escândalo isso. E ele se autonivela, viu? Eu não sei quanto custa, Nair. Nadir. Tem que perguntar lá na Yarubi mesmo, tá? Com a Roseli, com o Ricardo. Ou entrar na loja virtual e ver o preço lá. Faz o cadastro que vocês conseguem ver o preço. Tá bom? Eu não sei valores. Põe uma máscara, amiga. Quando tiver alguma coisa, tiver cheiro, põe máscara. Tânia Mandro, boa noite. Aí agora eu vou para essas daqui do meio.
Olha que lindeza, minha gente. Gente, vou falar uma coisa para vocês. É uma terapia e tanto pintar as joias, minha gente. As meninas que estão pintando aí, pode dizer se eu tô mentindo. É muito gostoso. Porque assim, você vai fazendo, e aí quando você olha, você vê que realmente está uma verdadeira joia. E é muito gostoso. Eu amo pintar as joias. E assim, gente, pintar as joias é paciência, dedicação, carinho, tá? Não é pegar qualquer coisa lá e pum e fazer qualquer coisa, não, tá? Então, é assim, ó, pincelzinho, filete, é um outro tipo de pincel pequenininhos. Para pintar as joias, vocês vão usar muitos pincéis pequenos, tá? Lá no nosso grupo, lá no grupo das joias, já tem algumas aulas e tem bastante. Já tem algumas técnicas já diferentes lá, tá? Obrigada, Lina. Cristina Faria, boa noite. Fica linda, né, Nadir? Ai, eu amo pintar joia, gente. E o bom é que você pode pintar na cor que você quer, né? Na cor que você quer, combinando com sua peça. Se você de repente aí precisa, hoje tá de graça, viu? Se você tiver assim, mais cores, por exemplo, você pode colocar, sabe, em volta uma cor e aqui outra, de forma que combine, né, com a sua peça. Eu vou pegar um palitinho aqui, que acho que eu coloquei um pouquinho demais aqui, deu uma escorridinha. Então, eu tiro assim o palito, ó. Só vim, é igual fazer unha, sabe? Você vem com ali com um palitinho e tira os borradinhos. Onde passou, você tira, ó. Aí tem gente que fala, ah, não tenho paciência para fazer isso. Então, nem compre, gente, porque se você quer uma verdadeira joia, você tem que ter paciência. Joia, ela tem que ser bem cuidada, bem, tem que ter. Para você fazer um trabalho bonito, você tem que ter paciência, né? Aliás, não é só a joia, é tudo, né, gente? Tudo que você vai fazer manual, você precisa ter paciência, você tem que ter calma. Tem que gostar. Eu acho que eu coloquei um pouquinho demais. Aí eu vou pegar essa cachorra, hein?
Escorreu, você vem com um palitinho de dente e tira o excesso. E aí, como que eu faço, Nildo, para não acontecer isso? Põe pouquinho, tá? Põe bem pouquinho no pincel e vai pintando devagarzinho. É que eu aqui acabei exagerando. Mas é só você ir pondo bem pouquinho que não corre esse risco. Tá gostando, Ricardo? Meu parceiro Ricardo Yarubi tá aí, ó. Aproveita, gente. Já encomenda aí os espelhados de vocês que o Ricardo tá aí, ó. Olha, meninas, oi. Olha que coisa linda. Tá vendo? Aí de repente você tem uma outra cor, você pode pôr um branco aqui em volta, ou um preto, fazer as pedras pretas, sabe? Fica bonito também. Que nem aqui eu poderia ter feito aqui em volta preto e aqui no meio vermelho. Mas eu quis usar já o que eu já tinha na mão, então eu fiz assim, tá? Mas vocês podem aí ter duas, três cores. Vocês podem colocar preto aqui, vermelho aqui em volta e branco aqui no meio. Vai ficar lindo também, viu? Vocês usando essas três cores. Mas olha só. Só o vermelho já ficou um luxo, né? Um luxo. Então, ó. Aí o que que eu faço agora? O que foi? Gente, o lobinho entrou aqui, né? Então, as duas estão brigando. Olha, aí eu vou colar aqui em cima, gente, olha. Então, quer dizer, a minha peça aqui tá toda prateada. Eu não sei o que que você quer com esse cachorro aqui dentro, Juliana, se o lugar dele é lá fora. Não, ele dribla você, eu não. O lobinho, gente, é terrível. Aí a gente abre o portão e enfia pra dentro. Olha, passei colinha aqui. E agora eu vou colar o meu medalhão aqui em cima, olha. Olha só. Que maravilhoso. Eu vou colocar um pouco de cola quente, porque eu acho que eu tinha que ter lixado ele. E eu não lixei aqui embaixo. Então, vai precisar da cola quente. Ele mordeu a princesa, gente. Vocês acreditam? O que que ele fez? Ele mordeu a princesa? Ela mordeu ele? Essa princesa também é uma nojenta. Ela tá muito folgada. É, ela tá folgada, a dona dela tá folgada, o amigo dela de rua tá folgado. Todos folgados. Eu não. Olha, meninas, escorreu, vocês vão tirando assim. Mas se vocês não querem que escorra, faça como eu falei. Põe bem pouquinho, pouquinho mesmo, tá? Eu aqui ainda não tinha feito isso aqui e exagerei. Tá? Olha, é só ir tirando, ó. Com o alicate, com o negocinho de unha. E unha não.
fala? Palitinho de dente. Ó. Já fica lindo. Certo. Eu exagerei, tá, meninas? Então, só vocês não exagerarem aí, pra não acontecer isso, vocês não precisarem fazer isso. Olha só, gente. Então, minha peça ficou pronta. Ficou assim, ó. Olha. Medalhão aqui em cima. Aqui assim. E está prontinha a minha peça. O nome da tinta é espelhado, Olivia, isso mesmo. Espelhado. Espelhado cola. Isso, ó. Espelhado cola. Tá? São dois componentes que vem, ó. Componente A e componente B. E aí eles mandam um papel junto para vocês poder saber como usar direitinho, tá? Então, não tem como errar. Qual o melhor pincel para pintar as joias? Olha, eu tô usando esses daqui, tá? Mas vocês não precisam usar isso, tá, gente? Vocês podem usar o pincel que vocês têm aí. É um pincel filete, assim, ó. Que eu uso, tá? Esse outro aqui, assim, ó. São pincéis macios, tá? A única coisa que vocês precisam saber... Cadê a sereia da piscina que você gostou? Sereia da piscina? Esse espelhado pode usar em biscuit? Pode. Isso, eu deixo na live depois, tá? O telefone da Yarubi, se bem que o Ricardo tá aí, mas eu deixo, tá bom? Obrigado, Ricardo, Edilena, sua peça ficou maravilhosa, eu quero todas as cores. Isso, pede lá pro Ricardo, tá? Ele tem várias cores. Olha, gente, o que eu tenho aqui? Eu tenho marrom, preto, branco e vermelho. São as, não sei se tem só essas cores, o Ricardo, se tiver ainda, ele pode dizer. Mas eu tenho essas cores, então, assim, dá pra fazer bastante coisinha, tá? É... Não sei se tem azul, mas o azul deve ficar lindo, né? Fazer um medalhão assim com azul. Deve ficar maravilhoso. Obrigado, Lélia. Se fosse eu já pintar essa de ponta. Esse da ponta também. Quais da ponta? Esse aqui? Não, não vou pintar, não. Vou deixar só as pedras aqui do meio. Mas pode pintar esse daqui, ó. Quer ver? Esse aqui, sim, pode pintar. É, mas eu fiz a gentileza de deixar endurecer o negócio. Já endureceu. Oh, meu Deus. Eu ia tampar. Então, assim, o meu já endureceu. Mas podia pintar aqui também, ó. Depois eu vou fazer mais um pouquinho e pintar aqui, tá? Aqui no medalhão aqui, na pedra aqui das minhas cantoneiras, ó. Tá bom? Cida Fonseca, boa noite. Não, não precisa secar nem com secador, nem com soprador, porque ele seca muito, seca rápido. Vocês viram, né? Que já endureceu. Obrigada, obrigada. Onde comprar o espelhado? No Ateliê Yarubi, tá? E Leana, Ateliê Yarubi, tá? Loja virtual www.ateliêyarubi.com. Obrigada, Zilma. E se vocês não conseguirem, pode me chamar no WhatsApp que eu encaminho vocês para o Ricardo e para a Roseli, tá bom? Obrigado, menina. Sandra Silva, obrigada. Olha,
Gente, fica linda, né? Vocês podem pegar por aqui, ó. Opa, caiu. Quem quiser também... Ah, o Ricardo tá aí ainda, ó. É só vocês falar com ele aí que ele manda pra vocês. Quem quiser também, gente, pode fazer estêncil aqui, sabe? Prateado, estêncil branco, sei lá. Cria aí do jeito de vocês. Pra mim, a minha tá ótima, assim. Deixa eu ver mais aqui que vocês responderam. Nildo, por que você não pinta as duas das pontas? Essas daqui eu não quero pintar. Agora aqui eu vou pintar, ó, tá? Esses medalhãozinhos aqui, essa pedra aqui eu vou pintar depois. Boa noite, Estela. Vai com Deus. Boa noite, dorme com Deus. Se não tivesse vendo, diria que é uma pedra natural. Fica lindo, né, Mara? Deixa eu tirar um pouco aqui o zoom. Pra vocês verem a cara dele. Ver a minha peça linda. Ah, eu amei. De nada, Lélia. Cida Fonseca, boa noite, que lindo. Boa noite a todos, estou atrasada. Heloísa tá atrasada. Eita, compartilha pra você ver do começo, amiga. A cor azul é linda, né, Ana? Boa noite, boa semana pra todos. Boa noite, Norma. Obrigado, Norma. Obrigada, minha linda, verdade. Esse espelhado pode usar em bandeja? Deve, tá? Dá pra fazer umas técnicas bem legal na bandeja, tá bom, gente? Vocês podem fazer... Eu vou depois fazer mais algumas aulas usando ele, mostrando pra vocês outra forma que dá pra fazer bem legal, tá? Quem chegou aí agora e não viu que eu mostrei, olha, essa peça aqui eu fiz com espelhado, ó. Olha como ficou lindo, tá? Isso aqui, essa aula aqui tá lá no grupo Arte Terapia, tá? Mas olha como fica lindo. Fica maravilhoso, tá? Então, dá pra fazer bandeja, dá pra fazer tampa de caixa, dá pra fazer um monte de coisa. Cores disponível. O Ricardo tá dizendo que tem branco, preto, vermelho, amarelo, verde, azul, areia e chocolate. Eu quero o verde, eu quero o azul. Você não me mandou nem verde, nem azul, Ricardo. Eu quero. Ai, ai, meu parceiro já mandou um monte pra mim, gente. Heloísa, Helena, show, obrigado. Sônia Oliveira, caixa maravilhosa, obrigado. Silvana Oliveira, obrigado. Wanda, Isolde, Joana Dark, obrigada. Eliane Ribeiro, boa noite. Andréa Luz, boa noite. Yarubi arrasou, obrigada, parceiro. Regina Almeida, muito linda, vocês depois. Obrigada, Regina. Mostra essa peça que está na sua frente. Qual a peça que está na minha frente? Essa? Essa que está na minha frente? Qual a peça que está na minha frente, Silvana? Essa aqui? Essa caixinha aqui, ó. Isso aqui é de uma aula também lá do Arte Terapia. Olha. Usando tudo resina, tá? Não sei se é essa. Roseli Burai. Ai, obrigado, Ricardo. Isolde. Você arrasa com suas joias. Obrigada, Cristina. Obrigada, Ricardo, parceiro. Aí, Ricardo, não querendo valor aí. Então tá bom. Vai sim, depois eu vou fazer mais joias, gente, usando o espelhado de outras formas, sabe? Misturando cores, fazendo mosaico, tipo uns mesclados legal, tá? Pode esperar que vai ter. Então, por hoje é isso, minha gente. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Quem quiser todos esses produtos que eu mostrei aqui da Yaruba, é só procurar aí o Ricardo e a Roseli, mas eu vou deixar o telefone também na descrição da live, tá bom? Quem precisar de peças lá da Casa da Madeira, Estêncil Joia, que é minha parceira de estêncil, tá, gente? Eu uso os estêncils da Joia. A Joia é da Casa da Madeira também, tá? Então, vocês procurando... eita, bati o queixo, deve ter ficado vermelho.
Vocês procurando, precisando, eu também vou deixar o WhatsApp da Casa da Madeira, tá? A Casa da Madeira não tem site ainda, porque tá em manutenção. Mas eu vou deixar o telefone do WhatsApp, e eles atendem pelo WhatsApp e vocês podem comprar por lá, tá bom? Falando que vocês viu na minha live lá na Casa da Madeira, vocês ganham descontinho também, tá? Quando vocês comprar também Kaiarubi, fala, se vocês viu na minha live, fala que vocês viram aqui, tá? Para eles saberem que foi através da minha live que vocês teve conhecimento, tá bom? Que mais que eu tenho que falar para vocês? Quem quiser participar do grupo Arte Terapia, tá, meninas? É só me chamar no WhatsApp. O grupo Arte Terapia é um grupo mensal que eu tenho, que são aulas mensais, mas divididas por módulo, tá bom? São R$ 50, 5 aulas, tá? E aí, essa é a partir do módulo 5. No módulo 1, 2, 3 e 4, eu tenho 8 aulas já gravadas em cada módulo, são 8 aulas por R$ 50 também. E são só aulas top, tá? Aulas boas mesmo, então vale muito a pena, tá bom? Então é isso. Quem precisar também do catálogo das joias, é só me chamar no WhatsApp também que eu passo o catálogo, ok? Então é isso. Até breve. Solange Regina, que linda, parabéns. Obrigada, Sol. Já tirei o print. Aline de Souza, gente, fica aqui tirando print. Aline, tira um print bem bonito agora. Capricha aí, tá? Já vou fazer a pose. Já vai preparando sua câmera aí para você fazer um print bem bonito, hein? Porque elas fazem cada uns prints, meu, gente, fazendo careta, vocês não têm noção. Leonor, bonita peça, obrigada. Compartilhei para ver depois. Obrigada, Cidinha Fonseca. Ó, Aline, lá vai. Peraí. Peraí, deixa eu ficar bonita. Deixa eu arrumar meu rabo de cavalo aqui. Meu rabo de égua. Ai, gente. Aline. Tirou? Tirou o print? Gente, se você me mandar aquelas fotos estrupienta que você me manda, das piores posições e poses e caretas que eu faço, e não tirou essas que eu fiz arrasando, ai ai de você, Aline. Ai ai de você, tá? Beijo, meninas. Boa noite. Boa noite, Sandrinha. Beijo para vocês. Uma ótima semana para todos vocês. Que Deus abençoe vocês. Obrigada por estar aqui até agora. Espero que vocês tenham gostado. Aproveita, faça peças com essa técnica. Me marca dizendo que se inspirou na minha peça, que eu adoro. Tá bom? Beijo. Fiquem com Deus e tchau!